Oi galera, tudo bem com vocês? Tia Camila agora está para a nossa atividade do caderno. Nós iremos precisar da nossa folhinha que está escrito quantos são. A folhinha é esta aqui, olha só. Conseguem visualizar aí bem? Sim, Bririm? Muito bem então. Então, folhinha na mão e vamos começar. A nossa missão desta atividade é bem simples. Prestem atenção porque agora eu vou explicar. Olha lá. Quantos são? Quantos são o quê, tia Camila? Olha só, nós temos diversas figuras nesse quadro aqui e muitas delas se repetem algumas vezes. Eu quero saber quantos de cada eu tenho. Então, para isso, eu preciso ir contando. Vamos lá, linha por linha para a gente não se perder, combinado? Vamos começar? Nossa primeira imagem aqui é o quê? É um carro. Eu quero saber quantos carros eu tenho aqui neste quadradão aqui cheio de imagens. Vamos na primeira linha. Encontrei um. Segunda linha. Dois. Três. Quatro. Então, eu sei que eu tenho quatro carros. Então, no quadradinho do carrinho, eu vou colocar o número 4. Colocaram aí? Muito bem! Nossa, mas estão rápidos, hein? Vamos lá para o próximo. O próximo é corações. Quantos corações será que eu tenho aí? Vamos contar? Vamos lá, me ajudem. Na primeira linha, não tenho nenhum. Na segunda linha, já tenho. Um. Na próxima, dois. Eu tenho, então, apenas 2 corações que eu vou colocar aqui neste quadrado. O número 2. Combinado? Certinho? Vamos para o próximo, que é a pipa. Quantas pipas será que eu tenho aqui? 1, 2, 3. Tenho 3 pipas. Então, aqui eu vou colocar o número... Muito bem, é o número 3. O próximo são bonecas. Quantas bonecas será que eu tenho perdidas aqui? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bonecas. Então, aqui em bonecas, eu vou colocar o número 5. Muito bem. O próximo, o que é isso? São balões, isso mesmo. Quantos balões eu tenho aqui perdidos? Vamos contar? 1, 2, 3. 3 balões, então eu coloco o número 3. Muito bem, olha só. E para finalizar, temos o urso, um ursinho. Quantos ursinhos será que nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós temos 6. Então, aqui eu vou colocar o número 6. Muito bem. Completaram todos. Muito bem. Mas não acabou. Por que que não acabou? Porque esse desenho está sem cor. Eu preciso dar cor para ele. Colorir bem bonito. Tudo bem colorido. Bem lindo. Combinado? A tia Camila vai ficando por aqui, mas vou deixar vocês aí com seus lápis de cores, colorindo esses desenhos lindo. Combinado? Um beijo, beijo e tchau, tchau!